Amen dico vobis, quod uni ex minimis meis fecistis, mihi fecistis. Venite benedicti patris possidete preparatum vobis regnum ab initio seculi. 21 de maio de 2024, terça-feira da sétima semana do tempo comum. Servir a Deus e à humanidade. Evangelho de São Marcos, capítulo 9, versículos de 30 a 37. Naquele tempo, Jesus e seus discípulos atravessavam a Galiléia. Ele não queria que ninguém soubesse disso, pois estava ensinando a seus discípulos, e dizia-lhes: O Filho do Homem vai ser entregue nas mãos dos homens, e eles o matarão. Mas 3 dias após sua morte, ele ressuscitará. Os discípulos, porém, não compreendiam estas palavras e tinham medo de perguntar. Eles chegaram a Cafarnaum. Estando em casa, Jesus perguntou-lhes: O que discutieis pelo caminho? Eles, porém, ficaram calados, pois pelo caminho tinham discutido quem era o maior. Jesus sentou-se, chamou os 12 e lhes disse: Se alguém quiser ser o primeiro, que seja o último de todos, e aquele que serve a todos. Em seguida, pegou uma criança, colocou-a no meio deles, e abraçando-a disse: Quem acolher em meu nome uma destas crianças, é a mim que estará acolhendo. E quem me acolher está acolhendo não a mim, mas aquele que me enviou. Escutaremos uma meditação escrita pelo irmão Elias, narrada por Felipe e acompanhadas por cantos de harpa dei. Essa lição de nosso Senhor, de que aquele que quer ser o maior deve ser o servo de todos, certamente encanta nosso espírito e não temos dificuldade em concordar com ela. Mas sua aplicação concreta requer uma longa jornada e a transformação interior de nosso coração. Além disso, é necessário ter um entendimento adequado do que esse ensinamento significa. Não pode ser um falso servilismo que se coloca a serviço dos outros para ser amado por eles, para evitar problemas ou por uma falsa condescendência. Em vez disso, é uma questão de imitar o caminho de Deus, de se tornar cada vez mais semelhante a Ele no caminho de seguir o Senhor. Em sua grandeza, Deus desceu até nós, a raça humana, para ser um de nós e redimir a humanidade, um ato da mais alta dignidade, porque Ele o faz por amor verdadeiro. Esse é um ato da mais alta dignidade, porque Ele o faz por amor verdadeiro, e nós também somos chamados para essa escola de amor. É importante ter muita clareza sobre essa distinção na maneira como devemos servir, porque a verdadeira humildade enobrece a pessoa, enquanto a falsa humildade a denigre e tira sua liberdade. Trata-se de amor, portanto, e de ver nesse amor a pessoa que precisa de nossa ajuda. Aprenderemos a olhar para ela com os olhos de Deus e a agir com base nessa perspectiva. Os olhos de Deus olham para a pessoa com bondade e misericórdia, sem perder de vista a dimensão da verdade. O que ela realmente precisa? O que é útil para a sua salvação eterna?
Como podemos ajudá-la a alcançar sua meta eterna, além de suas necessidades, no nível natural? Portanto, temos de adquirir essa atitude de serviço que resulta de nosso relacionamento com Deus. Quanto mais crescermos em amor e dermos espaço para o Espírito Santo dentro de nós, mais seremos capazes de desenvolver essa atitude sobrenatural de serviço. Isso não exclui de forma alguma a disposição natural que podemos ter para servir, mas a inclui. No entanto, as disposições naturais devem ser purificadas, pois geralmente estão ligadas a fraquezas naturais, como buscar elogios e reconhecimento, esperar recompensa e agradecimento, etc. Se praticarmos a atitude sobrenatural de serviço, nos tornaremos cada vez mais purificados e aprenderemos a servir sem esperar agradecimentos das pessoas, a servir em um espírito crescente de amor altruísta, que pode chegar ao ponto de servir até mesmo aos próprios inimigos. Há um último aspecto do serviço que o Senhor nos mostra na última frase do Evangelho de hoje, e que também aparece no discurso do juízo final. O serviço aos pobres e aos fracos é um serviço ao próprio Deus, especialmente quando se trata de pessoas que não podem nos dar nada em troca. Esse serviço enobrece o homem e, se o entendermos corretamente, veremos que é uma grande honra poder servir ao Senhor dessa maneira. Ele mesmo nos dá a oportunidade de colocar sua palavra em prática, tornando-nos servos de todos e acolhendo o próprio Deus. O verso de comunhão de hoje diz: em verdade eu vos declaro, todas as vezes que fizestes isso a um destes meus irmãos mais pequeninos, foi a mim mesmo que o fizestes. Vinde, benditos de meu Pai, tomai posse do reino que vos está preparado desde a criação do mundo. Oculi omnium in te esperant Domine, et udas est camillorum in tempore opportuno. Amen. Dico vobis, quod uni ex minimis meis fecisti, venite, benedicti patris mei, possidete preparatum vobis regnum ab initio secundum.